Segurança Pública, um homem foi preso, suspeito de bater na mulher na cidade de Abelardo Luz. Para se ter uma noção, ele até mordeu um dedo da vítima. Lucas Pollack. Tem situações que você recebe a informação da polícia e você não quer acreditar porque é muito fora é do. Contexto de alguém que esteja com a mínima condição de respeito num relacionamento, né? Conta pra gente. É isso mesmo, Prado. E segundo a vítima, uma mulher de 37 anos, ela falou para os policiais que o principal motivo é porque este companheiro dela é muito ciumento. Inclusive, a polícia militar informou que este homem ele já tem várias passagens policiais por violência doméstica. Este último caso aconteceu por volta das 10h30 da noite de ontem, quando a polícia militar foi acionada para ir até o bairro Alvorada, em Abelardo do... A do Sul. Então, como a polícia chegou lá no local e começou a conversar com esta mulher, com a vítima, e ela informou o principal motivo é que começaram uma discussão. Esse homem estava é, ameaçando a mulher, estava xingando ela ao todo o tempo, até que ele começou a agredi-la fisicamente, dando socos nela e acabou mordendo o dedo da mão esquerda. Esse dedo ficou dilacerado. Devido a esta gravidade, o corpo de bombeiros também foi acionado, levou a mulher até o hospital em Abelardo Luz. Mas ela teve que ser transferida para o Hospital, é, hospital São Paulo, em Xanxerê. Então, o homem ele foi encaminhado para a Delegacia de Polícia Civil, devido a esses casos. No local também, a polícia conseguiu é, indagar este homem e ele falou que realmente estava com ciúmes da mulher, por isso fez todas estas agressões. Agora, o caso fica aos cuidados da Justiça. Eduardo, logo volto com mais informações aqui no Balanço Geral. É, mas tem situações que eu não consigo entender. Se já tem um histórico de desentendimento, que não é a primeira vez, pelo menos ele tem vários registros sobre isso, é só oh, não temos informação se com a mesma vítima, né? Mas mesmo que não seja com a mesma vítima, se tem vários registros desse tipo de caso, o cara não fica junto, não se expõe ao risco. Você acha que isso vai melhorar? Só tende a piorar. E quem fica no risco? Fica no risco a mulher. Então não dá para ficar no risco é, frente a uma agressão de qualquer natureza. Esse é o detalhe, tem que estar sempre atento. Mães, conversem sobre isso desde muito cedo com as suas filhas, para jamais se permitirem vítimas de agressão. Pais e mães, conversem com os seus filhos para que não sejam nunca agressores. Isso serve para filho e filha. Todo mundo tem responsabilidade. Né? Não é só erro de um, vantagem de outro ou ao contrário. Não, pelo amor de Deus.